Acabei de chegar do mercado, e como vocês viram aí no título, eu vou gravar a minha rotina da manhã, né, que é um videozinho que vocês amam. Então, gente, tem um tempinho já que eu acordei, agora são mais ou menos 10 horas da manhã, e acordei, já fui no mercado, já arrumei a cama, como vocês viram aí no vídeo, e agora eu vou mostrar pra vocês o que que eu comprei lá do mercado, tá? O que que eu trouxe. Ó, eu peguei esse filé de merluza aqui, ó, pra me fazer hoje no almoço.
Ah, gente, hoje é domingo, tá? Eu acho que eu coloquei aí também pra vocês. 5 polpas de fruta, gente. Comprei algumas de acerola, outras de morango. Então, comprei 5. Comprei esse chantilly aqui também, ó, pra mim poder fazer uma sobremesa com vocês. Acho que vou fazer hoje, se der tempo. Aí aqui tem barra de chocolate, Sprite. Bom, gente, comprei também esse biscoito aqui, ó, de champanhe, que eu vou fazer um pavê de leite ninho junto com vocês. Talvez saia nesse vídeo ou no outro, mas eu pretendo fazer nesse vídeo ainda, tá? Então, esse biscoito aqui. E por último, comprei esse temperinho aqui, ó, lemon pepper, pra poder fazer no filé. Vou guardar essas coisinhas aqui e vou começar a fazer o almoço, porque eu quero fazer essa sobremesa aqui junto com vocês ainda hoje, tá bom? Então é isso, espero que vocês gostem. Já deixa o like se você for novo. Se inscreve aqui embaixo também se você não for inscrito. Tá saindo 3 vídeos por semana, tá, gente? Segunda, quarta e sexta. Vou colocar isso aqui no congelador, gente, pra dar tempo, porque tem que bater ele gelado pra poder dar certo. Então é isso, vou guardar as coisinhas aqui.
gente, almocinho pronto, ó. Fiz aqui o filé, né, como vocês viram. Aí fiz também um purê de batata e um suquinho, gente. O suco tá dessa cor aqui porque eu coloquei leite em pó, tá? Pra poder ficar mais gostoso. Então é isso, gente. Agora eu vou almoçar.